Fala pessoal, tudo tranquilo? No vídeo de hoje a gente vai dar um confere aqui nessa light bar da Quintz. Para quem não sabe, a principal função de uma light bar é ser uma luz de monitor, mas essa aqui ela tem vários diferencial. Um dos principais diferencial é que ela bloqueia um pouco aquela luz azul que os monitores emitem, e essa light bar é uma das mais completas que a gente tem hoje no mercado. Inclusive ela tem um controle sem fio, diferente de todas as outras que eu já testei, inclusive a da Blitzwolf e a da Bazeus. Essa aqui ela tem um suporte bem fixo, não vai ficar caindo como é o caso na da Blitzwolf. Então vamos deixar de conversa e bora conferir aqui o unboxing dessa light bar, e logo em seguida a gente vai ver ela montada ali no monitor para ver como é que fica. O unboxing dela é super simples, não tem muito mistério. Aqui temos a base de suporte para fixação da light bar, inclusive é bem pesado, quase 1 kg pesa isso aqui, e ele vai ficar mais ou menos aqui assim, ó, no teu monitor. Um dos diferenciais dessa light bar em relação à da Blitzwolf é que a da Blitzwolf é sustentada apenas por uma fitinha, e aquela fitinha, com o passar do tempo, ela começa a cair e pode ser que venha a danificar aí o teu monitor ou a tua tela. E no caso aqui dessa da Quintz, ela não cai, é uma base bem pesada e fica bem fixa no monitor. Então, deixando a base aqui de lado, a gente tem as pilhas, 3 pilhas aqui, provavelmente é para conectar aqui no controle. O controle dela é sem fio, tá? Não sei se é touch ainda, não testei. Primeiras impressões aqui com a light bar, ainda não tinha aberto a caixa para ver como era, mas eu acredito que seja touch, tá? Que ele não é clicável. Então, acredito que esses botões aqui seja touch. É um ponto positivo. E aqui na parte de trás a gente tem 2 cadeadinhos mostrando como é que faz a abertura. Puxou para esse lado aqui. Deixa eu puxar. Destravou. E aqui a gente já tem acesso aonde vai colocar as pilhas. Vou deixar aqui de lado, já já a gente coloca as pilhas. Temos também um manual aqui, ó, super completo em todos os idiomas, inclusive português BR. Depois eu vou dar uma olhadinha para ver as funcionalidades dessa light bar. E aqui temos o cabo USB-C. Um ponto positivo também é que temos um cabo removível. Na maioria das light bar a gente não tem esse cabo removível, eles são fixos junto à lâmpada. E aqui temos a lâmpada, inclusive ela parece ser bem menor do que a da Blitzwolf e bem mais fininha, mas acredito que ela vai ter uma luminosidade legal. Acredito também que nessa parte de trás aqui seja LEDs RGB para dar aquela luzinha atrás. Eu não curto muito, prefiro só utilizar a barra de luz da frente, mas para quem curte é um ponto a mais. E aqui está a entradinha USB-C para conectar e alimentar a light bar e fazer todo o controle dela. Basicamente isso, pessoal, na caixa não tem mais nada, acompanha isso, muito bem embaladinha. E vamos aqui para o processo de montagem. O processo de montagem não tem muito mistério, vamos começar aqui pelo controle, como eu já tinha aberto, e agora vamos instalar aqui as pilhas. Ela tem uma setinha aqui indicando onde é que vai a tampa. Basta girar ao contrário e tá pronto. E já ligou aqui, ó, o nosso controle de light bar. O controle tá montado. Deixa ele aqui de lado, deixa ele desligar. E aqui está a light bar. Não tem também muito o que montar. Encaixou aqui, tá pronta. Ela tem esse plastiquezinho aqui na parte de baixo. Basta tirar e você já consegue fixar lá no monitor. Então vou passar aqui para a parte do monitor, vou instalar lá e já mostro para vocês o resultado e também mostro as funções dessa light bar. Como eu havia falado para vocês, pessoal, no começo do vídeo, que eu não sabia se era touch, e sim, o controlezinho aqui é touch. Basta dar um clique aqui, já ligou lá a luz, inclusive a luz já estava ligada, né? Clicando aqui nesse símbolozinho de temperatura, conseguimos diminuir
a coloração da luz, quanto menor, mais amarela ela fica, e quanto maior, mais esbranquiçada ela fica. Eu curto mais essa pegada um pouco aqui amarela, que dá uma bloqueada legal ali no, na luz azul do monitor e cansa menos a vista. Quando a gente parte aqui para a parte do brilho, onde clica na luzinha aqui, conseguimos no mais e no menos diminuir a intensidade ou aumentar a intensidade do brilho. Já que essa parte de baixo, remover, é para você ligar ou desligar a parte de trás. E sim, essa light bar ela tem uma luzinha ali na parte de trás, porém não é RGB como eu pensava. É uma luz também que você vai conseguir controlar a tonalidade entre branco e amarelo. O controle é bem responsivo, ó, você consegue desligar e ligar rapidamente e também fazer o controle ali e a alteração de cor. E é basicamente isso, é uma light bar bem completa, eu curti demais, principalmente o suporte que fixa ela no monitor, é bem fixo mesmo, não cai. E se você quiser adquirir uma light bar dessa, o link vai estar na descrição do vídeo e também no primeiro comentário fixado. O vídeo de hoje fica por aqui, a gente se vê no próximo, tchau tchau e até o próximo.